bora? Fala, galera! Boa noite! Sejam muito bem-vindos bem a mais uma Druga cat junto com o meu parceiro. Fala, Fipão. É o Ronaldo, Ronaldo Cerqueira. Galera, hoje a gente tá eu começando. Sou exclui, eu velho. mais bonito que o Fábio. <laughs> a gente, quer... gente, eu vou, eu tô para fazer uma enquete aí para colocar entre você e o Henrique E a Dani veio aí para fazer um, uma ponte aérea às vezes. Achei que ele fosse fazer enquete tinha que era mais feio. Eu, Henrique e a Dani foi por aí. Eu e o Henrique a briga é briga brava, mano. Agora a Dani sai da briga. O Fábio tá bonito agora, emagreceu e tal. Eu e o Henrique estamos na. Vai ser briga feia, hein, velho. O é, Henrique precisa engordar. É o Henrique que depois eu, no bastidores, eu vou falar o que ele tá fazendo. Ele fez. É o... Demonização facial lá. Porque... <laughs> Se eu mexer, ficou pior ainda. É, os caras estão Tem que fazer uma transferência aí, eu tenho... Esse caras cara, cara tão chique, velho. Gente, vamos fazer uma introdução aqui. Antes de eu apresentar o meu convidado. Já tá na live aqui, a galera tá vendo ele. Vamos fazer um, um merchan do CFP? Pô, vamos fazer, bora. Bora? Galera que tá aí nos ouvindo hoje. AmiBanco, Banco, você viu esse negócio que a gente fez aí? Que a gente comprou mesmo uma briga com a galera pra... Cara, é muito fácil falar assim, ah, meu curso é bom, uhum. cara, a gente aprova, cada um fala o que bem quiser no mercado, né? Mas a gente fez um desafio que é realmente né, acho que pra, pra provar que a gente acredita no negócio. Co o CFP é um curso novo E pra nosso, ter que ter coragem e entregar. Tem que ter coragem entregar. A molecada tão gravando a hora agora ali, não tem... Cara, eles não param. Então a gente fez um... A gente deu uma ideia aqui, todo mundo comprou a ideia de a pessoa que adquire o curso do CFP, foi aprovado no exame 42, em novembro, Cara, show de bola, vamos celebrar. Vai ter aqui um. Que tudo te teve agora um, um pós-prova bem legal, com os bebes. Não foi aprovado, a pessoa ela pode pedir o estouro integral do curso, porque a gente acredita muito na metodologia, entendeu? Então a gente tá acreditando pra caramba. É, pô, abrimos uma turma agora, a turma tá cheia. É, a galera tá comprando muito assim a nossa ideia, porque de fato a prova mudou pra caramba. Aí no último exame é, caiu drasticamente foi, né, a quantidade foi. de aprovados e tal. E a gente já tá com o pé no chão, trabalhando pra caramba. É, trazendo realmente ouvindo a galera que fez a prova, é, enfim, caindo de cabeça. E o curso tá show de bola. Então, quem quiser fazer CFP, as inscrições e, estão, estão, abertos, abertas, né? estão abertas, né? E aí é isso: a pessoa ela faz o curso com a gente, curso completo. Tem mentoria, tem ali acompanhamento e tal. Chegou dia 6. Foi aprovado, show de bola. Vamos celebrar. Não foi aprovado, a pessoa ela tem o direito de pedir estudo integral top cara tem que ter tem que ser realmente. garantido é, tá enfim. garantido e, e não é qualquer coisa fazer isso exatamente top parabéns eu me banco Show vou fazer bola. fazer um momento aqui merchan rapidinho do do ensina banco galera cara... A, a gente tá com vários nichos nossos cursos entendendo as fases diferentes da, da carreira do bancário formação bancária o cara que não trabalha em banco tem o sonho de trabalhar a gente vai te ajudar vai te preparar para você entrar no banco a gente tem a formação do nosso curso do cria para quem tem até um ano de banco é orelha seca de tudo não sabe nada precisa de ajuda precisa aprender a vender falar com o cliente dos produtos então a gente vai te ensinar lá no cria bancário estourado para quem tem mais de um ano de banco você que quer melhorar a suas vendas, você quer ser promovido, quer aprender a gerenciar sua carteira, se você é gerente de carteira, você vai entrar no banco bancário estourado e você vai aprender só com gente fera. E agora, um dos nossos últimos cursos é o formação de gestores, né? Uma link também o Banco tá vindo para preparar líderes para a área é. de especialista. só que a pegada é bem diferente, que a pegada de vocês é focada na agência, na agência. Gente. Cara, nessa praia a gente não sabe mexer. Essa praia eu falo aqui, não é porque você tá aqui não. Cara, ninguém Acho que você passou a ser uma referência quando você começou a ouvir todo mundo, né? Você Sim. ouve o bancário que está começando, você ouve o bancário que é líder. Então, a nossa ideia é fazer formação de líderes para é, investimentos. Então, pô, tem muito especialista agora. Quem que vai liderar essas expansões? Tem que ter líder, né? Tem que ter cara formado, um cara bom. Então, a nossa é, pegada vai ser voltada para investimentos e talvez a, a continuidade do que você faz. O cara vira um líder no varejo, Sim. o cara vai lá, arrebenta, está no Uniclass, o cara vira um baita gestor do Persol lá na frente vai querer pro Ion da vida, pô, aí faz sentido ele vir pra gente. Top. Mas aqui a é cena banco tá arrebentando. Sim, e até o, o bancário que nosso aqui que tá lá no nosso time tá lá com a gente, nossas mentorias. Quer ser especialista de investimento, cara? Eu me banco. Então, a gente está com esse curso de do, do ensina master que é para quem já é líder e, e quem quer se tornar líder, tá ali na preparação. A gente vai te preparar para você virar um líder aí na sua agência onde você estiver. Fechou. E tem um ponto importante da, da formação de líder que vocês criaram, porque tem muita gente que acha que ser é bom comercial. É, significa ser um bom líder, tem então, uma diferença grande. Gigantesca. Sabe? A gente vê muita gente aí que arrebenta como GR é, e acha que, pô, se você está na cadeira de líder, eu vou arrebentar. E é muito diferente. Muito. Você tem que cuidar de pessoas, extrair as pessoas, entender o que cada um busca no banco, né? Todo mundo que busca a mesma coisa, né? Então a gente vê muita gente aí que acha que pode ser bom líder senta na cadeira, a cadeira fica carga, quebra a cara. Então, o que vocês estão fazendo aí é. Top. Realmente é um trabalho social, quase. Quase Só, social mesmo. Bom. Galera, passou a nossa introdução aqui, o nosso merchan. Demos ah, uma hum. risada aqui um pouquinho antes. Vamos falar com o nosso convidado aqui agora. Galera, é esse aqui é o Felipe Felizardo. Felipão, prazer ter você aqui. Prazer é meu. Você é um cara assim que eu admiro muito. Conheço você há meses. Mesmo. Um ano, um ano, um ano, um um ano, um ano. ano. a gente se pessoalmente. Só isso, Só ah, Parece isso. que eu ele há 10 anos já, velho. É, é o cara assim, uhum. assim, assim como vocês, que assim, gente da gente, a gente conhece e passa a gostar. E você estar tá nesse episódio hoje comigo aqui é assim, um prazer gigantesco, de verdade. Prazer é meu. Prazer é meu. Eu de fato, Ronaldão, estamos juntos. Aqui é um sonho realizado. Vamos que embora. Isso? Estamos Top. juntos. Vamos. Galera, vamos iniciar então. Filipão, prazer ter você aqui. Você vai contar a nossa história, a gente vai, a gente vai sorrir aqui, eu tenho certeza, a gente vai dar risada, a gente vai chorar também com os momentos talvez. Mas vamos aí. Onde começa o Felipe? Da onde, da onde que você é? Você não é de São Paulo? Conta um pouquinho pra galera conhecer. Então, é, nasci em Recife. Morei na cidade de São lourenço da Mata até os 14 anos, Desci lá e depois eu fui pra cidade de Garanhuns, que é interior. Ali de Pernambuco, então são 230 quilômetros é, da capital, mais Boca ou menos. Aí, é, mais ou menos umas três horas. Então fui para lá com meus 14 anos e cresci lá. Minha mãe foi transferida do trabalho, queria um lugar mais tranquilo pra morar, né? Como é interior, um uh -huh. lugar com clima melhor, né? Saiu ali do, do calor do Recife <laughs> e foi para o interior, pra um lugar mais alto. Então a gente foi pra lá e tudo começou lá, né? Ah. sua mãe não era de mercado financeiro. Não, minha Eu mãe não era... ela é técnica judiciária. Ah, legal. legal. trabalha no fórum. Bacana. Top. Bacana. E aí ela se mudou, foi trabalhar no fórum lá em, Garan... é, em Garanhuns, Garanhuns. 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 Lá é frio. Lá é frio. <laughs> Quer dizer, pra tô, cá... Tô brincando, pô. Lá é frio. <laughs> em tá. Recife. Cara, lá, lá fazia assim, ó, 14 graus. Hum. Cara, Cara é pra gente lá era um frio enorme. Ah. Pegou, um dia da vida que fez isso, você tirou uma foto lá e tá Sim, falando. Tava, <laughs> tá louco. Postei, lógico, um fato desse. <laughs> não acontece todo dia lá, não. E aí você se mudou pra Garan... Garanhuns. Garanhus. Garanhus. E aí, beleza, mudou, você mudou lá? Quantos anos você tinha? Eu tinha 14 anos na época. E aí você começou a trabalhar, carreira, tudo pra lá. Isso, isso. Eu comecei a trabalhar no escritório de farmácia. Né? então entrei como menor aprendiz ali numa central que administrava as farmácias e aí eu comecei a pelo setor do financeiro então começava ali a visitar os bancos né ah. então ali acendeu uma paixão pelo banco foi aquele era o momento. cliente do banco né isso pô isso dá ensina pra caramba cara Sim, né? né assim muita gente que que, que tem pô vai pra uma entrevista falando não tem experiência nenhuma cara você como cliente você tem uma baita experiência da, do que é vulnerável, do que é ruim no atendimento, e que você pode fazer uhum. melhor pelo teu cliente, né? Inclusive o primeiro banco que eu fui, né? O banco assim que eu tive contato é o banco que eu trabalho hoje, o Itaú. Que legal. Então comecei aí é, fazer algumas visitas, fazer alguns trabalhos, depositar cheque, essas coisas. E imaginava, no fundo do coração, falar cara, um dia eu posso trabalhar aqui? Passava pela tua cabeça? Sonhava, eu sonhava. Então <laughs> assim, eu sempre enxerguei um bancário, tá? Como aquele cara, como doutor, o cara. A mesma autoridade, Isso. é. Legal. Eu sempre cheguei ao bancário, o, o gerente, pô, cara, a mesma coisa que um doutor, o cara é gerente do banco, que top, gostei. Aí, enfim, aí é, é, voltei lá para minha realidade uhum. e depois desse escritório que eu trabalhei, eu pedi para sair e fui estagiar em uma corretora de seguros. né uhum. Então, ali foi meu primeiro contato com os produtos do banco. Então, eu trabalhava na parte administrativa, foi na Pernambuco Seguros. E trabalhava no administrativo, não tinha nem obrigação comercial, mas às vezes fazia algumas vendas. Estava cercando os bancos de alguma maneira, Isso. né? Isso. Ali no escritório, depois da uhum. na corretora. E na corretora eu comecei também a fazer algumas visitas nos bancos, alguns trabalhos, né? Uhum. Que, que o chefe pedia, então a gente ia no banco. E aí dali que veio a paixão pelo banco E ali você já tinha contato com o seguro de vida, seguro residencial, automóvel Vendia todos os produtos? Já, já Eu não vendia, eu fazia ah. a parte só administrativa Às vezes eu vendia eu Era mais ali o cargo de gestão, de fazer cotação Encaminhar proposta, eu fazia dessa forma Então ali eu me conectei Então você aprendeu bem sobre os produtos Sim, aprendi A parte técnica eu aprendi que Legal, eu... e aí como que entrou o banco nessa história aí? Aí uma paixão e entrou um cara, primeiro chamado Rafael Lima. Ele é um amigo, um pai e um irmão. Eu sei que ele com certeza deve estar aí assistindo. e Lá em Recife? Lá em Garanhões. Garanhões. Oh, ele é do Santander. Ele é PJ, é um cara sensacional, um dos maiores PJs que, que eu conheço. E ele foi um cara que abraçou minha história. Eu perguntei, cara, como é que eu faço pra entrar no banco? Ele, ó, oh, tem que fazer isso daqui, a CPA. E aí eu fiz a CPA 10, passei. E enfim, ele me ele me falou que que era esse o caminho. Então eu fiz ali é, dia 13 de março. No, quando foi no dia 16 de março de 2020 fechou tudo. As provas na Ambima decidiu fechar. viu é um... a pandemia, enfim. Veio a pandemia, eu tava com a CPA 10. Então depois daí eu depois de dois meses, quando foi no mês de maio, eu fui trabalhar home office e voltei. Saí de Garanhuns e voltei para São Lourenço para trabalhar home office. E no meu aniversário eu pedi uma folga, cressário, chefão, me dá uma folga aí pra me ajudar. E eu tinha só a CPA 10 naquele tempo. E lá tinha uma avenida chamada Avenida Caxangá. Tem vários bancos lá. Então uh -huh. eu coloquei minha máscara, coloquei aquela roupa, aquela produção, os currículos pra no prato. A máscara que nem de madruga não, né? Não, não. <laughs> era mais bonita. Só para entender. Só pra entender. Era mais bonita, eu nem tô de máscara e vocês estão pensando. <laughs> <laughs> na época, eu, eu tinha um Celta, então coloquei ali no meu Celtinha os, os currículos, né? E fui ali na venda Caxangá de banco em banco. Lá, assim, eu fui em mais de 10 instituições. Foi em 2021. 2020. 2020, hein? 2020. No auge da pandemia. No auge né? da pandemia, isso foi em maio, dia 7 de maio, no meu aniversário. Então eu peguei fui ali na venda Caxangá e eu chegava, ó, me chamo Felipe Felizardo, tenho uma CPA 10 e... Um dos meus sonhos é seguir a carreira no mercado financeiro, me tornar bancário. Então tinha aquele gestor que era legal, né? Chamava para tomar uma água, conversava, me explicava como funcionava. Tinha outros funcionários, outros bancários, que falavam tem que ser o, o... só o site, né? Já queria daquela não era tão gentis. Já outras pessoas me chamavam para tomar uma água, um café. E de todos esses que eu fui, só um eu tive uma oportunidade de uma entrevista. Isso foi em maio, eu fiz a entrevista em dezembro. Caramba! Isso, isso nove da pandemia. Mas isso é que é curioso, né? Ele tirou a, a CPA 10 e em seguida fechou a, o centro de, de aplicação da Ambima. E muita gente não tirou é, uhum. certificação. Cara, eu lembro que nessa época eu tava com a minha filha pequena, cara. Muito em casa eu via assim: nosso mundo foi Pro celular, né? A gente deixou de ver pessoas tudo mais, e tinha uma galera que falava pô, mas agora é injusto, o banco tá me cobrando certificação, como que eu vou tirar? Se tá tudo fechado. Sim. Só que cara, as pessoas elas se apegam num ponto que fechou uhum. naquele período ali para todo mundo, só que teve gente que teve 10 anos para conseguir fazer a prova e não fez. Uhum. Então, é... um exemplo é como uhum. que a proatividade conta muito, né? E aí tem um outro ponto, você tirou a CPA 10, tem muita gente que desmerece, cara. Assim, eu, eu acho muito errado, porque assim, falar pô, não é uma certificação competitiva, mas ela para agência bancária, cara, ela te qualifica, te valida. Sim. Agora o Santander mesmo tá pedindo a CPA20 e tal. Claro, qual é, passo você dá? Sempre você vai ficar mais competitivo. CPA20 é melhor, uhum. você é melhor, mas desmerecer um cara que veio do interior, que pegou folga para tirar uma certificação, cara, é muita é muita sacanagem, é Sacanagem. É e aí sacanagem. você falou do, dessa questão do tempo? Eu, no meio da pandemia eu ouvi eu eu, eu, eu eu lembro você falou eu lembrei que eu compartilhei isso com você porque teve uma situação que um gestor né uma pessoa oh, mandaram embora fulano de tal um gestor muito bom e tal ele era maravilhoso e aí eu publiquei tipo meio que defendendo falei, meu como que o banco demite uma pessoa assim no meio da pandemia e tal tal e aí começou a vir uma duas três quatro pessoas falando bem assim Madruga, eu acho que esse cara, se for de tal agência, tal lugar que estão falando aí, ele foi demitido porque ele não tinha certificação. Eu fui ah, é? E quanto tempo ele tinha de banco? Ah, ele já tinha mais de 15 anos. Então, e vê, cara, com toda certeza, o cara deve ser muito bom pelo que ele aprendeu. Você não é bom por conta da CPA. Cara, Sim. você é bom por. Pelo... todo você, o contexto, pelo né? você passou na vida, uhum. pelo teu sonho, pela tua criação, pelo teu esforço, mas a certificação ela é regulatória, cara. Não tem discussão uhum. para isso, né? E, e Ronaldo, eu trago um ponto aqui, é sobre brilho nos olhos, uma das coisas que chamou muita atenção desse gestor, o nome dele é Wesley, ele é gera ger em geral lá do Santander, lá da Madalena, e uma das coisas que chamou muita atenção foi a proatividade. Pô. O cara no auge da pandemia veio aqui, veio procurar. Então foi uma das coisas que chamou a atenção dele. Se expôs. A iniciativa. Se expôs. Eu fui lá, não Porque tinha nada. Tinha pô... semente, joguei. Se Correr risco também. Ah, expôs Para poder. e te deu esse feedback. Isso, exatamente. Falo, que cara só de você ter feito isso, você sair lá lado de Garanhões para vir aqui, né, Pra para tentar aí um, um, uma oportunidade, já foi uma das coisas que que selou ali. É, ele já pegou meu contato, meu e-mail e consegui fazer a entrevista no final do ano quem quem quer faz né Ronaldo quem quer faz quem quer faz e aí a gente sempre fala muito desse né que a gente tem tudo, tem que ter cuidado muito grande com o que a gente fala uhum. em rede social né é, aí fica mais um exemplo cara a gente fala muito ah o futuro do mercado financeiro o futuro do mercado financeiro aqui na Avenida Paulista ele é um Sim, lá em Guaranyús ele é outro é verdade né? então assim é cara o que ele fez ali eu tenho certeza absoluta que pouquíssimo a gente fez pouquíssimo a gente fez e lá a gente nunca vai deixar de visitar uma agência física uhum. num lugar onde as pessoas têm menos acesso à tecnologia, de repente, do que tem aqui. Uhum. Hoje você trabalha aqui no, no, no coração de São Paulo, onde, onde aqui, poxa, talvez seja é, ali um exemplo de como a tecnologia ela está disponível para as pessoas, né? Uhum. Imagina, 50 assim, pessoas é, aqui em São Paulo teriam condição de fazer o que você fez lá sem uhum. condição, mas não tem bril, não, não querem morder Sim. a mesa como você quis morder. Ronaldo, isso é uma coisa que assim chamava muito minha atenção. Poxa, tantas pessoas tiram a certificação, algumas conseguem, outras não conseguem, e eu sempre conseguia visualizar isso, que muitas só ali fazia o cadastro do currículo no site do banco. Não saia de porta em porta, eu, pô. Então, a cada 10 profissionais que se certificam, é, vamos pegar aí que pelo menos 3 profissionais eles saem às portas, cara. A chance ali, a, a forma que você compete. É diferenciada, né? É, então servir. você acaba tendo mais chance. Então assim, a minha ideia era fazer o que ninguém estava fazendo. Então eu sabia que poucas pessoas ali na pandemia iam atrás de uma oportunidade de trabalhar no banco. Então foi de fato isso que que eu fiz. E aí, beleza? Você foi lá em maio e depois foi fazer uma entrevista em dezembro ou foi contratado em dezembro? Eu fui fazer uma entrevista. Eu fui contratado em dezembro. Eu fui contratado em dezembro, mas não por esse gestor. Então, eu fiz essa entrevista no mês de dezembro, mas aí eu voltei para Garanhuns, né? A pandemia ela deu uma, uma leve acalmada, então eu voltei uhum. lá para a cidade de Garanhuns. E aí eu tive que tirar a CPA 20. Eu pensei, pô, a régua tá alta, eu não consegui com a 10, eu vou ter que aumentar a minha régua, né, pela questão de certificação do conhecimento. Então, fui lá, fiz a CPA 20, as provas de certificação como eu morava no interior, era mais ou menos assim umas duas horas de viagem, uns 130 quilômetros, o lugar mais perto. Então a gente gastava aí combustível, gastava é, hospedagem para chegar no outro dia e fazer a prova de forma tranquila, para não acontecer nenhum imprevisto. Então tinha todas essas questões. Eu me, lembro, eu me lembro que na época eu ganhava um salário mínimo, então assim era uma Oi. coisa bem é, é, é apertada, né? Então eu me lembro que tinha esse problema financeiro e aí eu fiz a CPA 20 de primeira não passei, fui fazer de novo. Acho que o mais difícil quando você recebe um não, até para muitas pessoas quando levam um não, quando tá procurando um trabalho no banco, né? É você não desistir. É o que vai fazer a diferença de você e dos outros profissionais. Então, pô, não passei primeiro, porque eu sei que tem muita gente, tem muitos profissionais que tem um choque quando não é aprovado. Uhum. É, é, acaba ficando, né? É mal, então acaba desistindo. Não. Eu, cara, ali é minha oportunidade. Eu vou estudar tudo de novo. Voltei do zero. Fiz de novo a CPA 20. Passei. Que legal. Aí dali começou é, mais uma oportunidade. Então passei voltei pra, e voltei para Garanhuns. Isso, no intervalo entre maio dezembro? Isso, maio dezembro. Legal. Maio e dezembro. Então voltei pra, pra cidade de Garanhuns, né? Voltei lá para o meu interior e chegando lá eu conheci mais algumas pessoas do banco. Um desses era Rafael né? e outro era Jonathan Rodrigo, ele é, ele é GNS2 lá no Santander, lá de Garanhuns, parceiro. Ele falou assim, Felipe, é, tem duas vagas, na, na cidade de Vitória de Santo Antão e em Paudalho, que é onde eu iniciei a, a, a minha carreira. Paudalho, que fica ali do lado de São Lourenço da Mata, mais ou menos uns 40 minutos da, da capital. Então eu peguei meu carro, e falei chefe, preciso de uma é, é, é de uma folga e ele sabia. Quando eu tirei a CPa20 ele chegou para mim, e falou Felipe agora eu tenho certeza que você não vai mais ficar aqui. Aí, enfim, pedi uma folga, fui para a cidade, peguei o meu Celta, né, e fui para a cidade de Vitória. Viajei mais ou menos aí umas duas horas e meia. Chegando lá, fui para o Santander. É, cheguei lá, falei, fiquei sabendo que tinha uma oportunidade, etc. A vaga tinha sido preenchida fazia uma hora que a vaga tinha sido preenchida. Caramba. Uma hora. E aí eu, beleza, o gerente me recebeu super bem, e aí eu vim pra... Mas que pra... banho de Algar fria. É, foi. Você ficar com a cara de, de mané, né? Lógico, uhum. tipo, sem graça. E, e eu fiquei assim um pouco, pô, mas não pode me desanimar. Peguei o carro, voltei lá pra... Fui em frente, que eu era caminho, e fui para Pau e chegando lá eu conversei com o gestor me lembro que ele foi muito legal o Henrique e ele me recebeu lá de braços abertos falei que tinha CPA 20 queria é, trabalhar no banco e seguir uma carreira e quando eu saí da agência ele perguntou cara você veio da onde ele pô eu vim lá do Garanhuns você viajou isso tudo pra estar aqui eu viajei 200 km para para ter uma oportunidade, ele beleza. Quando eu saí da agência, ele ligou pro regional e falou, eu acho que, que o cara que vai trabalhar aqui ele veio aqui hoje. <risos> <risos> e aí começou os processos seletivos, né, é, para conseguir então, ingressar. Fiz várias entrevistas, várias com regional, com GA, com gerente geral E aí eles decidiram me dar uma oportunidade como o GNS2. Foi aí que eu migrei, saí do interior, né, e vim ali mais próximo para a capital. Foi essa minha migração e ali eu iniciei como um gerente de negócios e serviços 2 No Santander. Ronaldo. Já entrou como GNS 2, que é... já é um cargo com algumas responsas mais, mais parruras, né? Uhum. legal, cara. Eu posso falar para vocês o que, o que aquece meu coração? é a história de pessoas superando, pessoas é. lutando, pessoas sonhando, é vencendo. quando quando vence, não vence só você, vence tua família toda. Ah, cara, vence tua mãe, vence é, cara família, amigos, todo mundo que torce, né? E, e quantos quantas histórias assim é, poderiam ser escritas, né? Se as pessoas tivessem é porque é muito se de de não desistir. O que eu vejo hoje, Felipe, assim que infelizmente, tá? É, acho que até por conta de redes sociais, as pessoas elas têm muita ânsia, pressa de tudo, elas acabam tendo sonhos frágeis. Elas têm sonhos que são facilmente assim é, é, rompidos, é, elas, não, elas não dão continuidade. Pô, nem conheço a pessoa e ela fala: Ah, pô, tentei oito vezes a CPA10, uhum. a CPA20, consegui. Estou um ano e meio fazendo entrevista, consegui entrar no banco. Cara, isso é uma vitória muito grande, né? Bacana. Essa pessoa ela vai entrar ali ela vai dar muito valor. Ela vai cuidar muito bem do uhum. emprego dela. E eu, eu trago aqui um ponto. É, nessa questão, tem muitas pessoas que botam assim, dificuldade pela questão financeira. É, eu me lembro que na época as coisas estavam um pouco apertadas e a minha mãe ela deixou de pagar uma parcela da casa para pagar minha segunda prova da CPA 20. Na época era 514 reais. Naquela época era. Cara e quatorze reais é era, dinheiro, não porra. parcelava, era só a vista, então uhum. era era grana. Então minha mãe ela foi lá, acreditou, não, eu vou eu vou pagar, então ela foi lá, deixou de pagar a parcela da casa e pagou ali a certificação, a que CPA 20 hora. Foi dali que eu fiz, passei e foi um dos meus ingressos para poder iniciar no Santander. Cara, aí beleza, conseguiu a vaga, luta, já andou, rodou, rodou para caramba com o Celtinha. Entrou. E aí, como foi esse início no, no Santander? Cara, foi desafiador. Porque, assim, você, como cliente, você tem uma visão sobre o banco. Quando você se torna funcionário, nossa, é totalmente diferente. Tudo eu achava, assim, coisa do outro mundo. Eu falei, meu Deus, tinha dias que eu voltava para casa chorando. Chegava em casa. Ele falou, assim, aí ah, eu fui no banco e achava que, meu, é, é doutor, o, o, o bancário. Eu falei. Ele vai ver o doutor vendendo capitalização pra caramba. Cara, era, foi, foi desafiador. Porque, assim, quando você entra no banco, você não tem ninguém é, que te é falou nada. Diferente. Então, assim, não, você vai trabalhar com isso, beleza. Mas é, é, é uma responsabilidade. Que você vê com o passar do tempo, que assim, é sobrenatural. Porque ali você entende que no banco, hoje você, como como gerente, seja qual for o cargo, você tem duas responsabilidades e duas oportunidades. Quais são elas? Ou você ajuda o seu cliente a levar os sonhos dele, ou você tem o poder de afundar a vida financeira do cara. Sim. Então eu me via nesse cargo assim, hein? cara, eu tô aqui ou eu vou ajudar os clientes, ou eu vou afundar. Eles então é uma responsabilidade de... e o Santander, por ser um banco muito agressivo comercialmente, né? É cara, dá desafios em cima de desafios: tesouraria, é abrir e fechar a agência, que caixa, caixa eletrônico todos os caixas da agência. Então, assim, fora a parte é, operacional, vem a parte comercial que é bastante agressiva para o, o carro de GNS2. Pelo eu, pelo menos, via isso porque. É, a minha agência por mais pequena que fosse porte D a meta ela era igual para todo mundo ó oh, se alguém no Instagram falar para você Ronaldo eu sou gns 2 agora manda um abraço para essa pessoa ou se você vê na rua abraça ela eu, Porque trabalha na, eu igual sei como que é. e, e aí eu falo que o gns 2 é um um cargo que assim muita gente acha que ah, é um cargo de início cara não é de início não é de início porque você tem uma responsabilidade Sim. ali que que nem chegou pô novo de mercado você é um cara que tinha ali já 22 anos. Várias, várias coisas da vida uhum. que te qualificavam. Mas, cara, você deve um tempo para pegar tração no dia uhum, a dia, não é? Leva, leva. E aí, ele foi uma coisa que é muito importante também. Responsabilidade sobre o que ele faz. Sim. As, entregar metas é, consistentes, entregar metas sustentáveis. De vender certo o cliente certo. Porque quando vem uma pressão de meta grande, se o cara não tiver a cabeça boa, o cara pode... É, sem perceber, se inclinar para fazer o que é bom para o banco. Uhum. E isso, a médio prazo, vai ser ruim para ele. Né? Porque uhum. assim, pô, quanta gente aí é, vende de tudo que é jeito, depois o recorde realmente é para o lado que é mais fraco. né? Isso. Você falou um negócio que é muito importante, que é ter responsabilidade no que você vende. Tom. Parabéns, cara. E os primeiros 60 dias ali foram desafiadores. Chegava em casa, tinha dia que chegava maluco. <laughs> Eu fico chorando. Você assim, porque quando você começa... Todo início é, é doloroso, tem um processo. Sim. Mas um banco, cara, é um mundo novo, né? É, é muita maturidade ali o trabalho. Então eu, quando comecei, o cara, o negócio aqui é Rojão, eu vou ter que me qualificar, porque não dá pra tá estar nesse, nesse lugar. E aí veio, eu não posso falar estar tá aqui e não falar dela. É Juliane Simões. Hoje ela é CFP, ela é uma planejadora financeira e ela foi que me ensinou a vender o meu primeiro cartão de crédito. Ela falou, Felipe, você vai fazer isso e isso você vai vender. Por mais que seja uma coisa simples, mas para quem não vem no mercado, acha que banco é fácil? Não é, é desafiador. Então eu me conectei com a Juliane Simões no Instagram e ela me deu ali todas as dicas para conseguir crescer. E assim, a Juliane Simões é uma pessoa extraordinária. E ela, é... e ela era Ela era do Safra. Do Safra? Do Safra. Do safra. Mas ela, ela, foi, ela trabalhou ar... 15 anos. Falou no em Santander. arroz comercial, foi, foi no lugar certo, bicho. Ali, <laughs> do safra. é Você foi na fonte mesmo ali. E é legal, assim, quando fala de vender produto, cara, muita gente é, acaba se decepcionando, porque As pessoas, elas acham que, ah, eu vou vender produto é entrar ali, ler como que funciona o produto e sair ofertando. Cara, se fosse assim, você não teria uma oferta tão grande aí de, de demanda tão grande de alunos na Ensino Banco. É verdade. Porque, assim, é vender, cara, é entender de pessoas. Não é entender de produto apenas, é entender de uhum. pessoas. É, muita gente fala assim, é que nem as pessoas demonizam ah seguro seguro cara é um baita produto seguro é com um certeza. baita produto a pessoa que não tem seguro ela ela é mal informada ou, ela não, ou não tem condição nenhuma ela é mal informada é, se for de CFP um dos seis módulos é o quê seguro é para planejamento financeiro tá ligado com o seguro mas que as pessoas, elas é, demonizam E falam que elas, nem elas entendem Como que funciona o seguro para poder vender uhum. Então assim, o cara que pega E desmiúça, entende E pô, entende quanto que é bom Para o cliente um seguro Ele vai vender com muita naturalidade uhum. Isso é verdade E, e depois daí, Ronaldo é, é, Você tem essa parte técnica Eu tive que buscar isso E aí a própria Juliana Simões ela me indicou um cara, um baixinho que tem a risada mais famosa aí <laughs> do Brasil, né? O um cara que usava meia lá do Bob Esponja no banco e ele, ela me indicou esse cara, se chama Jorge Cardoso. É um cara assim que ele mudou a, a minha carreira e ele assim, na, é assim, uma coisa que eu creio muito, sabe? Na vida Deus ele coloca não é pessoas, cara, são anjos para nos dar uma direção, para nos ajudar em tudo. Então, o Jorge foi essa pessoa. Na época eu conheci o Jorge pelo Instagram. Isso ali no meu segundo mês do banco ele dava mentorias é, é, particulares. Então eu paguei uma mentoria particular com ele e ele me deu uma aula ali. Foi no mês de abril de 2021. Eu ingressei no Santander em março de 2021. Então no outro mês ele já me ajudou, já fiz uma mentoria com ele. E dali foi que é, a minha mentalidade ela destravou. Quando ele passou a visão dele, a pegada comercial que ele tem, ali tudo mudou. Top. E aí fez mentoria com o Jorge e aí o resultado veio. Veio, veio. Quando eu fiz a mentoria com o Jorge, eu ainda demorei alguns, uns, uns dois meses assim para acordar. Eu falei: não, preciso pôr isso em prática. Eu comecei a colocar de forma é, exponencial. Então eu fui mais agressivo. Coloquei as dicas do, do Jorge. Em, a fundo e foi o primeiro mês assim que eu entreguei entreguei valendo então fui lá e aí daí eu senti diferença pô é gostoso bater a meta é gostoso estar tá ali né é, é, é com um bom resultado então foi dali que tudo começou assim para mim de forma comercial comecei a entender como funciona o jogo o que precisava ser feito então tudo mudou autoconfiança não para alto né confiança vai pra cima lá né? o, o cara fica grandão eu acho que a galera tem que entender você tem que trabalhar, estudar, se dedicar a fazer muita coisa pelo resultado. Uhum. Muita gente pensa: ah, eu entreguei o que o banco pediu. Não. O, o resultado uhum. joga a sua autoestima lá pra cima, te traz felicidade, porque entrega no mês e não entrega no outro. E hum. aí você compara a sua felicidade um mês para o outro. Um mês você, cara, nasci para isso, foi bom, olha o que, que eu fiz, o que, que eu não fiz. No mês você não entrega, cara, você se sente muito mal. Então o resultado, ele te traz felicidade também. Sim. E não aí, é só o dinheiro, não. Não é só o dinheiro. Você entregar lá, você sente, puxa, estou me sentindo competente. Tô me sentindo com autoestima, tô me sentindo um cara bom, um, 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 um bom bancário. Então, você fazer todo o background ali atrás, para você trabalhar o seu resultado, que é a, a ponta final, é o, uhum. os últimos minutos do seu mês. É, horas que às vezes você comemora, né? De um dia pro outro, amanhã seja já olha, puta tá tudo aqui a grade nova. Uhum. Mas você trabalhar tudo isso daí, mês a mês, de bons resultados, vão te trazer um resultado melhor ainda. Sim. Que é uma promoção, um crescimento. E é, é, é engraçado, eu lembro, cara, falando aí de 13, 14 anos atrás, quando eu saí de departamento e fui pra agência, pô, eu lembro que quando você tinha é, uma reunião de time que fosse, cara, o mês que você não ia bem... Pô, eu ficava incomodado na reunião, cara. Olhava e parecia que eu tava com uma dívida com todo mundo, uhum. assim, sabe? Pô, cara, meu, não entreguei. O ah, é... começo de carreira, cara, não, não é tão, tão simples, assim, né? Tá o falando... começo você é sempre é, dá uma patinada. Você falando de agora, mas, cara, a vida toda foi assim, pô. Uhum. Você fala, pô, você tá num departamento ali, ainda você vai pra uma área comercial, você cai no meio do, do jogo, cara, que uhum. você não conhece a regra. E aí você bate um mês o é que você falou? Cara, você fica grandão. Autoestima lá em cima. Cara, um mês que você não bate, você fica se questionando. Aí você fala, pô, e... e. Só que isso, de uma certa forma, é bom, essa indignação. Se você não tiver essa indignação como comercial. Você cê, sente a moda, tá, né? Você tá perdido. Isso. E aí, beleza. Aí você fez com o Jorginho foi. e tal, e aí teve um momento aí que você veio pra São Paulo, não foi? Foi. Sim. Depois de quanto tempo aí que você conheceu o Jorginho e você veio pra São Paulo? Conheci o Jorginho em abril, quando foi no dia 7 de agosto, eu tava em São Paulo. 7 de agosto. 7 de agosto. Inclusive me conheceu junto ou foi ou não? Conheci você. Foi junto. Conheci junto. Falei Jorge, tô indo pra São Paulo, vamos jantar ele? Vamos embora E aí o Jorge, né, a gente marcou vir no final de semana pra São Paulo. Quando cheguei lá, vi o madruga bancário, né? Um um, um homem lá e falei, eu, eu levei até a Raíssa Bacaicoa. Gente boa demais, ela é do Itaú. Ela que também eu me conectei com ela no Instagram, a gente trocava muitas dicas de vendas, então a gente se ajudou. e Eu falei, poxa, já que tu é de São Paulo, vamos, vamos, lá, junto, vamos lá, vamos junto. Então eu cheguei lá, eu falei, ó, oh, Raíssa, o Madruga bancário ali, ó, oh, o Madruga ali. <laughs> então a gente ficou naquela empolgação, né? Tava a esposa do, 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 do Felipe, do Madruga, a esposa do Jorge, então assim, foi um momento de conexão. Mas quando eu pisei ali na Avenida Paulista pela primeira vez, Aí o aqui sentimento... Aqui na, na Paulista. Aqui na Paulista, é. desculpa. A gente tá na Paulista. E quando eu pisei aqui na Avenida Paulista, eu senti algo diferente. o cara, um dia eu vou trabalhar nesse lugar. Despertou um, Despertou. um negócio dentro e de você. E aí, quando eu conversei com o Jorge, né? O Jorge muito empolgado com aquele jeito dele, brincalhão. Ele, cara, por que tu não vem pra cá? Eu falei, Jorge, ano que vem eu vou estar aqui em São Paulo. Isso no ano passado, né? Cara, ano que vem eu vou estar é, aqui em São Paulo. Eu vou trabalhar aqui, e aí, e aí a gente se conectou, né? Nos conectamos, meus resultados só faziam ser frequentes lá no Santander, então todos os meses eu conseguia ter um bom resultado. Eu falei, pô, tá legal, mas ainda não tô. Ainda tem algo que eu posso ir. Eu consigo ir mais que isso. Então veio a Ensina Banco. Hum... Acho que tem alguma coisa aí no meio, antes. você me contou. Tem, me tem. lembra. Cadê o quadrinho? O quadrinho, ah, vou lembrar, vou falar agora. É, quando eu vim em São Paulo, mas isso foi depois, eu fiquei vindo para São Paulo. Foi numa outra visita? Isso, numa outra visita. Antes, antes de, é, do quadrinho, que já vou contar essa história, é, eu ainda vim em São Paulo outras vezes. Então eu vim em agosto do ano passado, dia 7, e também vim em dezembro. Foi quando eu conheci o Ronaldo Cerqueira. No futebol. No futebol. futebol né? no ele futebol, lembra aí. futebol. Eu. Então eu acompanhava o Ronaldo Cerqueira, eu falava assim: pô, esse cara é o profeta do mercado financeiro. <laughs> esse é o um apelido. Era, era, era esse, era era, esse era, o apelido. Esse foi o um apelido melhor da minha vida, cara. Pra quem que é chamado de Jubileu, de mim, <laughs> Shrek. <risos> cara. Hum. Hã? Bob Esponja, cara, tudo. Pô, isso aqui bem meu dia, tá? Cara, Agora ganhou. É muito... Pô, primeira briga decente que eu tive na vida, cara, tava com medo. Eu falei, pô, cadê? meu algum apelido aí que... Eu vim em São Paulo em dezembro e, e conheci o Ronaldo no futebol. Eu falei, pô, eu, sei que, eu sabia que só o Ronaldo... Só nem detalhe como foi o jogo, porque... Não, tranquilo. É, é, me poupa, não vai me expor assim. Nesse <laughs> jeito. O que é que eu identifiquei? É. Para muitas pessoas foi só um final de semana. Para é. mim não. Eu vi aqui o Felipe, né, que o Madruga ia para um jogo todos os sábados. E eu sabia que o Ronaldo e o Fábio Lousada estavam nesse lugar. Eu falei, pô, eu sou fã desses caras. Eu vou Muito falar, legal, Filipão, cara. se eu for para São Paulo, cara, tem como eu jogar com vocês aí um dia? Filipão, tem. Aí eu, beleza, vim para São Paulo, fiquei hospedado, vi um carro e fui pra, fui lá para o jogo. Cara, quente, meio dia, mas eu falei, cara, só de estar tá aqui, ter esse gasto, né? Para estar tá aqui com os caras que eu mais admiro, que, era Madruga, Pô, que o Ronaldo, porque, Obrigado, assim, é o Madruga, o Ronaldo. Porque assim, é, o que é que dá admiração nas pessoas? O que é que causa? o que elas trazem e o que elas agregam, de fato. Então, eu vi aqui no mercado você trazia só notícias atualizadas. Cara, o que você falava estava acontecendo, o que você comentava iria acontecer, pelo teu conhecimento, pela tua convivência com os gestores do mercado. Então, pô, beleza. Deu um intervalo no jogo. Aí você saiu cansado, eu também já tava cansado três meio minutos dia, eu só lá, <laughs> joguei três, minutos. três minutos e aí você o veio, é pequeno, louco, já querendo comer. <laughs> e Posso aí falar? você veio e cara, eu tive uma oportunidade imensa. Porque eu sei que as pessoas, assim, pra ter um acesso a você hoje, pra ter as informações que eu tive naquele momento, eu sabia que, de alguma forma, tinha um custo, né? A sua experiência, o que você trabalhou para ter. Uhum. E, cara, você sentou com toda a humildade do mundo. Eu lá, cara, ninguém. E você foi lá e me deu todo o, o uhum. amparo. Conversou, Felipe, eu acho que vai fazer vai acontecer isso. Então eu falei, Ronaldo, eu tenho um sonho de ir pra São Paulo. O que é que tu acha? E tu ali deu a tua visão. Pô, cara, se você vem pra cá... Nossa, aqui você vai voar. Mas também, se você ficar lá, o mercado também tá crescendo lá. De forma gradativa. Então foi aí que eu, pô, cara. Eu... Aqui se acelera as coisas. Prontinho. São Paulo. Sim. Não tem jeito. É... Paguei minha viagem naquele momento. Cara, naquele momento eu, pô, paguei minha viagem. Tive um bate-papo com o Ronaldo legal. Sequeira. Pô, mas, imagina, cara. Eu fico feliz pelo carinho ah. tudo, mas. Às vezes a gente nem imagina, é, né? A gente não imagina. Eu fico muito feliz, mas assim, o que eu sempre é, guardei para mim. Cara, eu tive muita gente legal na minha vida que hum. me. Sempre me. Minha... Cara, você falou de anjos. Cara, eu acredito muito nisso daí. Cara, Deus usa pessoas que você nem conhece, às vezes, para trocar uma ideia, te dar um norte, te clarear. Sim. E eu falo, pô... Uhum. É, eu acho que o que você deixa na vida é, pros outros, cara, é o que você puder compartilhar pra que a pessoa uhum. também cresça contigo. É, uhum. Tô falando... Eu conheci ele pessoalmente é, depois de dois ou três anos que já tinha contato com ele é, próximo uhum. por internet. Então, você falou que as pessoas... É, grande admiração pela humildade pelo acesso pela vontade de fazer o outro é, melhor, viver melhor né? é, o que ele fala tá falando aqui da greve fico vendo na cara você buscando informação tal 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 pô, você não precisa mais disso você não tá dentro do banco não te afeta nem te beneficia nem te afeta assim uhum, a greve você tá preocupado em gerar valor Então você daí eu falei pô, assim cara eu fico feliz mas acho que é o mínimo é, que a gente pode fazer por alguém que com você, hum. pô, cara, é dar atenção. É um privilégio também ter a sua atenção, entendeu? É uma troca. Legal, tamo junto. É mas, aí. e assim, é sobre oportunidades, né? Então tem pessoas que não. que não estão dispostas a criar oportunidades. Então eu vi ali uma oportunidade de estar tá perto de referências. Então, cara, eu vou fazer isso, eu vou ter esse custo, mas. Eu vou conseguir me conectar com outros profissionais. Tanto é que lá no jogo, cara, só tinha bancário. Gente da XP, do Bradesco, BTG. tudo que é banco, BTG. E eu, cara, pô, tô aqui no lugar que eu sempre quis. E foi mais um passo. Top. E, e vai ter muita gente que daqui um tempo vendo esse cara aí ser um gerente geral, pra um regional. Vamos falar que esse cara teve sorte, né? É, é verdade. Eu falei pra ele. Eu, foi Opa, ontem que eu for você com você ou foi anteontem? Anteontem. Anteontem eu falei, cara você tá com 24 anos você tá muito mais avançado do que eu tinha 24 anos uhum. quando você tiver a minha idade 33 cara facilmente assim você vai estar tá ou no mínimo gerente de agência ou regional você continuando com essa determinação uma pessoa de boa coração trabalhando bonitinho fazendo o melhor para o cliente e até se estão falando sobre essa troca né uh, eu acho que o que a gente planta a gente colhe e aí o uhum. Ronaldo falou tantos anjos, cara, eu tive tanta gente que ajudou, esses caras aqui, Fábio Ronaldo, Henrique, os meninos aí, tipo, me ajudam tanto tanto, tanto, e tem dentre outras pessoas, o mínimo que a gente tem que fazer, cara, é retribuir quanto a pessoa que tá vindo, e eu gosto de retribuir com pessoas, para mim é quase um, um critério, o primeiro critério de todos, é humildade, se você cara, nariz em pé, cara, eu já eu atravesso a rua e vou embora, mas se você é humilde você é o cara trabalhador, pessoa do bem, cara. Você tem um espaço bem grande reservado no meu coração e você vai ter minha, minhas duas mãos, meus pés pra eu poder te ajudar. E isso, cara, dá até prazer se ajudar uma pessoa dá. assim, né? É que você dá prazer. Porque a humildade, na boa, ela, cara, é Eu é acho que é a melhor qualidade que alguém pode ter. Do ser humano. E a humildade humano, não tem nada a ver a pessoa. É ela ter dinheiro ou não ter dinheiro. Não tem nada a ver. É verdade. A pessoa ter, ter dinheiro não ter dinheiro, morar em capital ou não morar em capital. A humildade é, é caráter, cara. Com certeza, de caráter. é exatamente e, e eu sou apaixonado por gente assim. Você é uma dessas aí, é. cara. Vamos lá, Vamos e lá? aí, beleza. Yeah. Uh, chegou no, no Santander, veio para São Paulo, fez a segunda visita, veio jogar bola com a gente e o Celta? nessa história. Cadê o Celta, é... cara? O Celta já se perdeu, já voou faz eu, tempo. Voou. Na é. época, eu troquei por um Ford Ka e já saí no Celquinho para o Ford Ka e aí, depois teve uma segunda troca, ainda que já já eu chego lá. Eu, eu, eu falo aqui, o cara que fala que tem um Celta ganha 10 pontos na reputação. É um carro, pô, é carro é, é muito bravo. Mano. Cara, nunca me deixou na mão, é um tá? Carro que você colocou ah, o Victor Eu Celta lembro, preto. eu lembro. Eu tinha um Celton também, viu, né? Começo lá. Eu tinha um Celton que, pô, você chegava ali, sexta-feira, você guardava o carro com meio tanque. Na segunda tinha três quartos, cara, mas te multiplicava. <laughs> é, meu, que céu É vida, é vida. Céu é vida. E aí eu vim pela terceira vez em São Paulo, né? Em dezembro, eu joguei aqui bola com vocês. É, jantamos novamente, eu, o Felipe. Foi amadurecendo o amadurecendo. Aí foi amadurecendo a ideia. E aí eu vim pra São Paulo novamente no final de janeiro, dia 25 de janeiro. Foi feriado? Foi feriado de São no Paulo. Foi feriado de São Paulo. Foi feriado de semana. Foi vim para cá novamente e aí eu falei Jorge, vamos se encontrar novamente e a gente se encontrou de novo. Nos encontramos e aí veio assim a, a transparência e o sonho. O sonho falou mais alto, Jorge. É, cara, não tô aguentando mais. Eu quero realizar o meu sonho. Eu já tô eu tô vendo cara que eu preciso fazer algo para realizar o meu sonho. Lá para mim tá começando a ficar pequeno com toda a simplicidade, mas assim, eu, sou, eu sempre fui um cara, Ronaldo Felipe, que assim, eu sonhava muito. Eu sonho, eu sonho muito alto. E acho que é isso que move a gente. É o nosso combustível, são os nossos sonhos. Então, cara, eu pô, eu, eu, tenho, eu tenho uma oportunidade. Ir para São Paulo. Então, cara, eu vou. Eu vou. Eu não posso viver minha vida sem saber se eu não fizesse isso, como é que seria. Então, conversei com o Jorge. O Jorge quer vir, Felipe. O cara eu quero. Tá disposto a abandonar tudo? Eu falei, tô. E aí, é, eu voltei, né, pra para Recife, vim no final de janeiro, voltei novamente. É, nesse dia também foi um dia assim impactante que a gente conversou sobre tantas coisas. Ele me apoiou e me abraçou, Jorge Cardoso. Um abraço para esse cara que é assim Sim. sensacional. E enfim, e aí ele falou, tá, beleza, então vamos fazer o processo seletivo. De início era para CGR. Cadê o quadro nessa história? Vou, tá chegando? Tá chegando. Cara, eu tô curioso do tá quadro. Tá curioso, vamos chegar lá. De início era pra CGR, mas aí não deu certo. Foi é, é como como a N. Aí naquela época eu não quis vir, isso em janeiro desse ano. Uhum. Então eu fiz algo também a nesse de meu negócio, termo. porque isso, no de Itaú isso, a, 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 é gente, de a gente negócio. Ah, deixa eu só fazer uma denda aqui importante. Ah. O Ronaldo, o, o Jorge chegou a comentar comigo falou assim: Ó, oh, vou trazer o Felipe. Vou ajudar ele a vir pra São Paulo, que é o sonho dele. E aí eu falei, Jorge, ele é GNS, cara, GNS2. Se ele vir como A N, ele vai dar um downgrade de cargo. Porque o, o A é abaixo do, do GNS2. Uhum. E aí eu falei, cara, conversa com ele. Porque ele vai vir, ele vai vir já ganhando menos uma cidade que ele não conhece, ni conhece ninguém, entre aspas. Ou uhum. seja, não tem um familiar, não tem uma casa, não tem nada. Vai ter que alugar, vai ter que conviver com um salário menor do que ele tinha. Ou seja, o ser humano costuma vi é você cara eu ganhava x valor agora eu tô ganhando menos e ainda não tenho nenhuma casa que é minha no uhum. meu conforto e aí ele falou não beleza e aí acho que conversou com você até essa segunda vez sim você fazer o aceite isso exatamente então isso foi uma coisa que ele conversou mas para mim não era um problema por quê? por conta do sonho então quando eu vim em janeiro eu nós conversamos eu falei beleza Resistente, o que né? é que eu vou sim. fazer o que é que eu vou fazer eu fui lá no beco do Batman e comprei um quadro e aí é que vem uma beco do Batman. Um beco do Batman. A Vila Madalena. Né? Ah, tá. Fui lá... Fantástico, Agora, beleza. Agora... <laughs> agora... Foi com a Raiz e com o Aust. Abraço, Aust, meu parceiro do Select. O Aust já veio Retiro aqui. Boníssimo. Já veio, né? Retiro Retiro entrevistado. Um cara fera. Esse menino muito bom, cara. E teve dois pontos aí que eu preciso trazer aqui. O primeiro é uma gravata que eu esqueci de mencionar. Quando eu tirei a CPA 10, eu vi que não ia dar para entrar ali no banco, então eu fui aumentar a régua e comprei a CP... e fui fazer a CPA 20. E essa gravata aqui, eu quando eu comecei a ajudar para CPA 20, todas as vezes que eu ia estudar, eu colocava a gravata em cima da apostila, colocava a mão e falava assim: "Deus, um dia eu vou usar essa gravata no que banco é e vou vou chegar nesse lugar", porque pra mim era uma coisa distante. Eu, eu, eu sabia que ia chegar, mas era distante. Então Eu botava a mão e falava, Deus, eu vou trabalhar nesse lugar E tanto é que em 2021, dia 8 de março Eu iniciei minha carreira no Santander E tive a oportunidade de usar essa gravata E que uma das coisas que eu fiz É aqui em São Paulo Quando eu vim pela última vez a, uhum. a visita Antes de vir de forma definitiva Eu comprei um quadro Eu falei, Deus, eu sonho em trabalhar na Avenida Paulista É um dos meus maiores sonhos Eu vou trabalhar nesse lugar Então o que é que eu fiz? Comprei esse quadro aqui é, esse quadro da Avenida Paulista, comprei e eu deixava ele atrás. voltei para Recife todas as vezes que eu ia dar alguma mentoria, alguma aula, eu <laughs> Eu <Primeira risos> que eu tô chorando. <laughs> Ai, cara, ando um Madruga Cash. Que Eu, top, eu coloquei hein? esse quadro e falei assim: "Deus, eu vou, eu vou trabalhar nesse lugar". E eu acredito. E assim, uma das coisas que eu tenho muito na minha vida é fé, e eu sempre sou um cara que o materialismo onde eu quero chegar. Então, eu coloquei assim o quadro e falava, eu vou trabalhar nesse lugar aqui. Então, eu, cara, o que é que eu preciso fazer para estar nesse lugar? E aí eu comecei a engajar na minha carreira e falei, eu vou para São Paulo. Que então, todas as vezes que eu colocava esse quadro lá, que eu ia dar alguma mentoria, uma tutoria pela Ensina Banco, eu falava, cara, isso aqui é para eu saber onde eu quero chegar e eu nunca esquecer dos meus sonhos. Então, isso era um dos meus objetivos. Então, eu fui lá, comprei o quadro e botei lá. Eu vou trabalhar nesse lugar. E, enfim, vim para São Paulo no dia. Cheguei aqui, dia 25 de junho, né? Saí do Santander, pedi desligamento e falei, mãe, tô indo para. Para São Paulo. Para São Paulo, realizar um sonho. É... E, e vim, né? E, assim, não foi fácil, não é fácil. Porque tem dias que a emoção bate, né? O coração ele começa a gritar. Então eu fui um cara que eu deixei tudo para trás, o meu conforto ali que eu tinha, tinha um lugar melhor para morar, tinha um veículo melhor, tava no meu habitat natural, eu tinha uma eu tinha uma vida mais confortável. Sim. Por mais que eu sei que eu iria crescer também lá, mas eu falei não, cara, eu preciso fazer isso porque isso aqui é meu sonho. E aí vem a importância das pessoas. Um cara chamado Jorge me abraçou minha história. É, o Felipe Cardoso também abraçou minha história. Também a Anna Isabelle, que, que é minha namorada, tá ali do lado, e foi uma das pessoas que abraçou minha história. E, cara, tanta gente que eu poderia aqui mencionar. E foi isso. Eu, cara, eu vou para São Paulo. Eu tenho esse sonho, não só trabalhar em São Paulo, mas chegar onde eu sempre sonhei. Então eu não coloquei, eu não me disse Minha mãe falou, filho, por mim você fica. Porque pra minha mãe, um cara ali que ganha um salário mínimo, já tá no Santander, já ali, já sair daquele nicho e trabalhar no banco, já era tipo, pô Felipe, vocês não precisa sair daqui. Já tá bem acima da já média. Já tá né? bem acima da média, não precisa você sair daqui. Mas se é seu sonho, vá. E uma das coisas que marcou a minha vinda para São Paulo foi no aeroporto. Porque minha mãe não se entregou, ela deve estar assistindo aqui. Um beijo pra minha mãe, <laughs> Lúcia de Fátima. Sensacional, e ela falou, filho, por mim você não iria, mas se é seu sonho, vá. E eu vi que minha mãe se rendeu até o portão do embarque do aeroporto. Ela estava ainda, ela não estava acreditando. Foi essa visualização que eu tive. E quando eu dei um abraço na minha mãe, eu senti coisas que assim, eu já fazia muitos anos que eu não sentia o que eu senti, é, é, dando um abraço na minha mãe. Acho que eu nunca senti aquilo na minha vida. E a gente se abraçou, choramos e ela falou tá, tá bom filho, então vai. E eu vim, cheguei em São Paulo, fiquei uma semana ali na casa do Austin depois consegui um lugar para mim. E assim, as pessoas aqui têm me abraçado. Eu vim para São Paulo com esse intuito, não me arrependo nem um pouco de ter deixado tudo em Recife e vim para São Paulo porque eu sei que quem planta colhe. Certamente a colheita ela vem. Eu sei que pode tá demorar. Tá vindo. Tá vindo. Gente. Tá vindo. Pode demorar um pouco, mas vem. E uma das coisas que me dá assim, total certeza, é, é, é pô, eu tive a decisão certa, é quando eu consigo vender bem no banco, é quando eu ajudo alguém, é quando eu vou para um evento, né, é, seja da ensina banco ou qualquer outro evento. Você gera valor. É tá aqui. E uma das coisas que eu queria mencionar é que isso era um sonho para mim estar tá aqui. Mas quando o Felipe falou assim, cara, não vai vir um Fábio, vai vir um Ronaldo. Eu pedi a Deus para que fosse você, cara. Pô, cara. É. Aí você vai. Aí você vai quebrar também, pô. Eu, é. eu pô, cara, cê... pedi a Deus. Pedi. Eu falei, cara, como eu queria que o eu... Fábio. Olha o clima que você tá no podcast, velho. Caralho. Fábio, cara. eu amo você, mas fa eu queria muito isso, que o Ronaldo né? Viesse. Faz isso não, poxa. Cara, que que legal. Que legal. Pra admirar você e pelo pô, profissional caramba, que você faz... é. E aí quebra, não quebra. E eu me lembro dos dias que eu tava lá em Pernambuco, no meu quarto. E falava, cara, um dia eu vou estar lá no. no legal, com né? o Madruga, com essa galera. E é um prazer hoje caminhar com vocês. Eu sei que para muitos profissionais pode eu ser besteira, que... mas para mim caminhar com as referências é tudo que eu tenho. Porque assim, cara, se eu mando com cinco pessoas que estão acima da média, eu vou ser o próximo. E foram essas pessoas que eu escolhi para caminhar. E nunca vou abrir mão dessas cara, pessoas. Pode ser eu tenho que falar. Cara, eu tô sem é. palavras, com, com os olhos marejados. Primeiro podcast eu que, que eu tô chorando e porque é, eu, eu vi desde o início, desde a primeira visita ali que, que ele veio para São Paulo a gente se conectou e que e foda. vem, vem, vem. Cara, se aproximando e vem se aproximando, então desde a primeira visita até ele tá aqui hoje na mesa, eu venho acompanhando essa história junto. É. Eu venho conversando com o Jorge, o Jorge fala: "Cara, tá vendendo bem, tá se destacando, tem, tem virado referência". Tô vendo ali as postagens dele direto colocando que, cara, o cara veio de outro tem banco tá e do brilhando. nada tá vendendo quatro consórcios no mês. Sabe qual a chance de você dar errado na vida? Nenhuma, cara. Nenhuma. O mindset tá certo, né? Nenhuma, porque a cabeça. Meu, Dificuldade todo mundo vai ter, bicho. Mas primeiro que você já deu. Você já saiu da média que você tá tomando a decisão de mudar de estado. Tem gente que não tem. É, não, tô, não tô ocupando quem não tem coragem também. Cada um tem a tua uhum, vida. Sim. Que é para falar. Mas tem pessoas que têm sonhos, mas não querem mudar de bairro. Na uhum. verdade. Entendeu? É, deixar mãe, deixar. Cara, é um esforço que só você vai saber. E, e cara, eu te tipo, vou falar pra você de coração. Vejo que hoje é, rede social, a tecnologia do jeito que ela ajuda muito, ela também tem, tem ali uns porém. É, e hoje eu fico vendo, por exemplo, é, não só no mercado, no meio financeiro, mas na rede social no mundo no todo. As pessoas elas estão respeitando muito pouco a história das outras. Você uhum. vê assim, às vezes eu vejo, pô, cara é, tem uma diferença entre te alertar e falar e alguém poder se merecer. Cara, é, é, é muito muito ruim se desmerecer qualquer conquista, a lei, a, a vida de alguém, bicho. Assim, é tem uma convicção, cara. É, o teu sonho que foi sonhado, lá é está sendo realizado. Ele, ele não pode ser mudado por ninguém de fora. Uhum. Cara, você vê até aqui você está com as pessoas certas, você está num ambiente que não tem como você não crescer, né? Está perto de pessoas ali, tá dentro de uma estrutura da ensinabão que já tá voando. Então você tá começando já a colher frutos e plantar semente em outras pessoas também. Sim. Você está sendo uma madruga para outras pessoas agora, o Jorge para outras pessoas que estão te ouvindo também. Então pensa nisso, cara, e não, não assim, não perca a tua, a tua essência, cara, não perca. História maravilhosa, maravilhosa. E aí, cara, uh, tá voando, tá vendendo. Graças a Deus, uh, tá dando tudo certo. E aí, como que tá as coisas, cara? O coração tá na expectativa, né? Tá na expectativa pra, pra conseguir é, é, colher. Eu tô assim, plantando. Eu não vejo muita coisa, mas eu continuo plantando. E um dos meus grandes sonhos é ser PJ, né? Legal. E eu sempre sonhei, Deus, um dia eu vou ser a gerente dos maiores empresários do país, porque eu sei que eles estão aqui. E eu sei que ainda é um sonho um pouco distante, mas eu vou trabalhar para chegar nesse lugar, porque eu já me vejo nesse lugar. Não era mais distante do que era <laughs> o sonho da gravata. É... Acho que a parte mais difícil do sonho já passou, cara. É verdade. É verdade. E, cara, é, é legal, o Ronaldo tá aqui com o quadro. E pra gente. Eu, eu, eu jurava que ia vir o um quadro com a foto de madruga. Assim. <laughs> foi, eu ia, ia ser maravilhoso, cara. Assim. Imaginou? Mas. Paulista é mais bonita mesmo. <risos> <risos> Mas, ó. Pra gente que mora em São Paulo, pro Ronaldo, o Ronaldo é só descer 12 andares, né? 12 pra lugares. chegar. Ou antigamente era pegar um ônibus, um, um trem, eu tava na Paulista. Pra mim, a mesma coisa, pro Vitor. Mas o pra ele tá de outro lugar vivendo o sonho e, cara, é muito grande isso. E eu vejo ele tão focado, ele tão vivendo o sonho dele, fazendo acontecer, que eu vejo assim, cara, tantas outras pessoas que estão com o mesmo lugar, mesmo oportunidades parecidas, e não valorizam, não se empenham. Você falou, tem assim, gente que sonha, sonha, sonha e não puxa. Sonhos frágeis, né? Sonhos, sonhos sonho, sonho é. frágeis. E. Quer oh, pagar o preço. Não quer pagar o preço. E. Cara, acho que você. Vou ser redundante. você redundante, tá, você tá com o mindset certo. Já falei, N conversa que a gente teve, direto a gente conversa. Tenho certeza que você conversa várias outras vezes também com o Jorge. Mas no, no fundo, tudo que a gente quer é que você se dê bem que você cara chegue lá onde você quer sonhar fala, Caraca eu vi do início ao fim esse moleque tá arrebentando onde ele tá que ele vai a voz dele vai ecoar muito para pessoas que é, hoje estão em guaanús estão cara no em, em lindo então interior né? de qualquer lugar no país exatamente vai falar assim é. mano ele conseguiu é a minha inspiração e aí eu já falei isso pra ele você cara você vai ser inspiração para muitas outras pessoas a viver um sonho também e você precisa mostrar esse sonho, mostrar essa inspiração, porque se você ficar calado, as pessoas não têm o que se inspirar. Por isso que existe um monte de herói em quadrinhos aí, que é para inspirar, dar esperança às pessoas. Você é um herói em carne e encarnioso. É, e nem sempre as coisas vão ser fáceis. Nem todo mundo. Nem sempre você vai ter alguém te abraçando. Nem hum. sempre você vai ter dias tranquilos. Mas bicho é aí que é, que se prova quem é homem, quem é menino. Exatamente. É aí que, que se prova. Eu lembro do dinheiro do futebol que ele falou, que tá falando de CPJ, eu conversei com ele assim, cara, vem pra cá. Assim, porque sendo bem realista, se a pessoa não puder vir, cara, o mercado financeiro está em todo lugar. Ok. Sim. Mas se ela puder vir para São Paulo, cara, o mercado financeiro aqui em São Paulo é o maior centro financeiro da América Latina. Então, sim. acontece mais as coisas aqui. E agora que você está aqui, meu irmão, assim estuda, cara, contabilidade, estuda crédito, cara, estuda investimentos, estuda sim. É, setores, tenta entender de tudo um pouco pra quando você cair na PJ você mirar atacado e parar no BBA lá, seja no Itaú tomara, se não for vontade de Deus, seja no outro banco mas chegar grandão, porque você o, não tem limite o Ronaldo fez um post compartilhado foi semana foi. passada, retrasado foi bacana, deu quase 4 mil curtidas aqui cara, post, foi... veio um monte de gente me dar o um feedback Madruga, quem foi esse PJ aqui que fez esse conteúdo? Foi, foi o próprio Ronaldo. O cara, ele manja muito de PJ. Que conteúdo, cara! Eu, eu, eu acho que eu falei uma vez para você. Que não lembro se você que lembra. Isso. Uma galera vê-lo já é. fala: Caramba, manja muito de PJ. Eu troquei ideia com tem um pessoal que eu conheço do próprio BBA mesmo, né? E tem o um pessoal do Banco BC, que a é banca tá caro também. Fui trocando ideia para ver mesmo. E é o caminho assim, porque às vezes quando é legal, né? Que a gente pega, pô. Eu, quando eu trabalhei em banco, que eu tinha carteira PJ, cara, era PJ de baixo faturamento. Mas uhum. é, hoje eu aprendo muito mais. A gente aprende muito mais é hoje verdade. fora de banco do que é em verdade. banco. É verdade, Você vai trocar ideia, que consegue, cara. Tem uma hora ali de qualidade, um cara do BBA, meu, me explica como que funciona, como que é o segmento agro, como que é o middle. E às vezes quando você coloca um conteúdo pra frente, você nem tem ideia daquilo ali, quanto que pode impactar. De repente o cara tá num dia ali com a cabeça, meu... Pilhada, o cara não quer saber de nada mais ali. Aí ele fala: Pô, meu, de repente o que eu quero tá logo ali, né? É, de repente acalibrar, ajustar e você sai daquela, do que te trave e pega uma estrada limpa, né? Top. E aí? E aí? <laughs> Hoje, cara, então, quer virar PJ, quer, cara, a sua história é linda, sensacional, permaneça humilde. É e eu, eu quero aproveitar pra você uma última coisa aqui, hein? já tá com mais de uma hora de, de podcast. É... queria que você aproveitasse espaço que você tem aqui lá naquela câmera ali. Você desse um, um recado para alguém que de repente tá numa situação igual você, de, ou igual você esteve, tá vivendo um sonho ou quer viver um sonho, se está no interior ou não está no interior, sabe, tá longe do sonho. Mas eu queria que você desse uma mensagem do Felipe diretamente para aquela pessoa naquela câmera ali Legal só arruma o um microfone para ficar bonitinho ah, né? nessa e... tá legal tá top agora <laughs> o que eu posso falar é que é... tem uma canção que eu amo e ela fala assim tem uma letra aqui ela diz assim não existe impossível para quem se prepara então se prepare para o seu sonho, Vai ter gente que vai falar que não vai dar certo, tem pessoas que vão falar que vai, mas siga seu sonho. Apesar de qualquer é, dificuldade, que você vai ter, é normal. Se for fácil, estranho. Se for fácil, acho que, que tem alguma coisa errada. As coisas vão ser difíceis, mas não desista, vá em frente, siga seu sonho, porque quem planta, colhe. Não tem como a gente não é, plantar e não colher. Então, vá em frente, independente de onde você esteja, esteja no interior ou esteja na capital, você é o protagonista da sua carreira e você vai definir aonde você vai chegar. Então, a mensagem que eu tenho é essa, não desista, siga seu sonho. Tem gente que vai falar que é loucura, mas vá, eu escutei isso. Cara, se eu fosse você, eu não faria isso. Eu escutei isso de um profissional que tinha 10 anos de banco e eu escutei isso e o cara beleza mas eu não sou você e eu vou em busca do meu sonho então gosto o sabor da vitória ela é bem saborosa mas até lá é um pouco amargo o processo mas não desista vá em frente né Deus é quem realiza sonhos e uma mensagem que eu deixo aqui é um versículo por favor é que marcou minha vida e até hoje marco eu carrego isso para todo sempre... Fica lá no livro de Isaías... Capítulo 55, verso 8 e 9... E diz assim... Isso é Deus dizendo... Porque os meus caminhos não são os seus caminhos... Nem os meus pensamentos são os seus pensamentos... E Deus é que faz uma analogia incrível... Porque assim como o céu é mais alto do que a terra... Assim são os meus caminhos e pensamentos mais ah. altos que os seus. Então, mire lá em cima, mire no topo e com certeza você vai chegar. Amém. No Top. Parabéns. E é, é isso. Parabéns, Parabéns E assim, eu, ele tá falando agora, por ser bem breve, eu lembro de uma. Como a gente fala que, cara, quem quer dá um jeito, quem quer faz acontecer, né? Sim. Quem não quer, encontra mil desculpas, mas uhum. quem quer encontra um meio. É, teve um cara que me chamou também faz muito tempo, não conheço nada, ele me chamou no... Foi no LinkedIn e ele falou, cara, pô, você deve ter muita mensagem aí, tá, mas eu, eu queria só uma direcionamento. O cara tava acho que 20 anos quase em banco e ele foi desligado. É... ali era tinha acho que duas agências que eram na na região e cara unificaram a agência, sobrou o cara sobrou e ele era PJ também. Ele ficou desempregado, e ele falou que olha Falei, eu vou te dar uma ideia aqui que eu nunca imaginei que eu fosse dar para alguém, mas assim, pensa, cara. Se tem um cara que sabe fazer negócio na vida, o cara que é PJ, e toda empresa, pipoqueiro, a borracharia precisa de um cara todo mundo que trabalhe com dinheiro com banco. Eu falei, você não tem agência aí, cara? Busca aqui em São Paulo, entra no LinkedIn aí, pô, as financeiras, os, os bancos, é cara. Que, que tem aí, de repente, a representação. Você pega, tem cara que abre um escritório ali, o cara representa Votorantino da Coval. Paulo. Cara, você tá sendo o um banco aí na tua região, sei lá. Eu dei uma ideia assim para ele que veio na hora. Né? Daí faz um. Faz uns oito meses, sei lá, um ano. Ele, pouco tempo atrás, me mandou a foto, cara, no LinkedIn. Ele abriu um escritório, uma representação. Ele mora numa cidade de 12, 13 mil habitantes, cara. Ele cara, trabalhava na, na agência da cidade do lado, inclusive na agência dele na cidade dele não tem, não, não tem agência e ele falou que ele começou a mandar e pegou acho que representação de quatro bancos financeiras lá para vender consignado é, CDC financiamento então pô você tem um teu Celta vai vender teu Celta cara ele era o intermediário entendeu Então você fica pensando você fala cara realmente quem quer faz acontecer, faz acontecer. eu dei uma ideia para o cara assim falei meu não sei se a ideia faz muito sentido e fez sentido e o cara, o cara fez acontecer. Na oportunidade que ele tinha, ele foi lá e fez. Ele, ele comentou comigo que assim, acho que no, no terceiro mês que ele estava com o escritório lá, ele falou que teve o, o ganho livre maior que o salário que ele conquistou em quase 20 anos de banco. Então, às vezes, você, você falando assim, eu creio muito, cara, que Deus tem planos perfeitos. Você toma uma pancada na vida, cara, às vezes Deus tá te colocando assim pro caminho que você deve ir e tirando. E aí a gente reclama, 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 em vez de ver o, o horizonte que se abre, né? Horizonte Sim, maravilhoso. É Felipão, obrigado. Parabéns, Felipão, por ter vindo, cara. compartilhar a história contigo. Tá vendo aí bem de pertinho de camarote a história e o sonho lindo que você tá construindo. Felizardo é o sobrenome oficialmente. O oficial, Felipe Felizardo. Tem como dar errado um cara com sobrenome? Não tem como. <laughs> é Não tem é como feliz, dar errado, velho. Entendeu? Já é feliz por natureza, né? Não tem como dar errado. Gratidão. Felizardo é abençoado. isso aí, Felipão. Tamo junto. Parabéns, meu querido. Gratidão. Obrigado pelas palavras. Eu que agradeço. Se eu puder fazer, tô sempre aqui. Vamos embora. Eu vou você te chamar lá, hein? Você sabe disso. Tamo junto. Se você hein? Sabe eu chamar, você pode vir aqui, aqui a é casa <laughs> explicou. É. Vai é, direto na fonte, né? Uma, uma estação é. chega aqui. Uma, uma estação. estação. Gente, esse foi mais um Madruga Cash. Eu quero agradecer todo mundo que esteve aqui na live, todo mundo que tava aí no YouTube, mandou mensagem, tá? Por favor, por favor, ajuda o meu trabalho. Clica aí, dá o um curtir na live, segue, tá? Se, se inscreva no, no canal do YouTube do Madruga Bancário. E também compartilha, tá? Então não esquece de dar like, fechou? Então, galera, obrigado, boa noite. E amanhã tem mais Madruga Cash. Amanhã você que tá comigo? Amanhã? Amanhã tem uma remarcação. Pô, amanhã? Caraca. É. Acho que amanhã acho que não. Amanhã não. Amanhã da noite não vou estar aqui. Quarta-feira eu vou estar. Nem sabia dessa. É. De, de repente, vai que eu tô também. Vai saber. <laughs> aqui tudo é assim. Né? Então, galera, obrigado por você que tava aí na live. Obrigado no YouTube. No mais. Obrigado. Valeu, Ronaldo. Estamos juntos, Felipão. Valeu, gente. Obrigado. Pronto. Top. Só tirar foto. Vice, Gostou? então. Vice. Oh, que bah, história caramba. foda, hein, mano. Você é louco, que história é foda. Esse moleque fica fazendo eu chorar, mano. Que história <laughs> foda. Toda vez. Não, mas história é foda mesmo, hein, velho. É. é, mano. Quem, quem quer faz acontecer. Pra cima, velho. Faz nossos quem problemas quer. ser pequenos.